futebol está atrapalhando os estudos. Pense mais, abandone os estudos. Quem tomava conta dos times de praia era o porteiro. Para apitar um jogo tinha que ser herói, né? Tinha que ser muito macho, meu camarada. Hoje é difícil imaginar, mas durante muito tempo, no Rio de Janeiro, praia e futebol não se misturavam. Ao som do mar, à luz do céu, nasceu o mais brasileiro dos esportes, a versão praiana do futebol, com 11 jogadores contra 11, como nos campos oficiais, se enfrentando nas areias.